Eu não estou conseguindo. Eu não sei uma coisa, tipo, eu mandei no caso. No meu? Isso. No meu, para fechar o plano. E a gente embaixo não faz isso. Eu não sei. Está nervoso? Uber. Claro. Não me quente, tudo bem? Olá, tudo bem? Deusa. Deusa. Divina. Essa é a Lua. Posso dar um beijo? Conseguiram fazer a foto? Tira uma foto de vocês duas. Tira uma foto de vocês duas. Muito obrigado, viu? Escute. Minha valsa é preta. Isaú. Obrigado. Tá. Ela olhou bem nos meus olhos. Ela entendeu o que eu tava falando. Ela olhou para os meus olhos. Então, quando eu falei para ela que ela é muito importante para mim e que esse CD, ela pegando em mãos. Obrigado. Tchau. Para mim, nossa, sem palavras.